Sekretaris Estado Gilda Costa Wansoro atau apelune ia entrevista Hoje Emeni ia salam parokial Nossa Senhora de Graça la Clubar Municipio Manatutu. Governante ne hateten nudar veteranus la belesai autor ba krimi, mai beteng ki hatudu ejemplu diak ho di kontribui ba desenvolvimento nasional. Tuir eis gerilleri ne nihare, desde Timor Leste ukungan tohin loron, veteranus balung involve iha kaju krimi, nomos mete jogo ioin ne belao iharailaran. Gilda Costa Wansoro hateten veteranus sira haparatia politika idane nosai autor nebe fo ondra no valor ba titulu veteranus ne ho di desenvolve rai Timor ne ba oin. Pre apela na fatima veteranus la bele sai autor no promotor ba problema. Se la en nia la sinti nini responsabilidade hanen san combatente da libertação nacional. Tamba ba ibain hau sempre apela ba sira hututu. Combatente da libertação nacional ne lau sir nenara palidu. Tamane neti sira tengi sinti ne hanesa responsabilidade da to contribui a proceso do toto. Liu estabilidade na sao ninian. I artigo balu i estatuto combatente da libertação nacional, colia conaba, combatente sira tu contribui a desenvolvimento nacional e estabilidade na sao. Agora, desenvolvimento nacional ne maxaida. Estabilidade na sao ninian ne maxaida. Estabilidade ne maxira tengi contribui no cooper ho autoridade sira. Hodi azuda laos fo dizisão, mas pelo menos fo contribuição rumo ao processo, cari que ia conflitos rumo ia suco, que ia aldeia, que ia posto, inclui município e não nação. Ne dever ida ne bema consagra e artigo 34 do Estatuto Combatente da Libertação Nacional, colia com a preocupação ida ne. Então, ida tem que buscar até nenhum insa, nessa combatente ida tem que interpretar artigo ida ne nini conteúdo. Interpreta, não sira barra, que atene, lá atene lê, mas dever moral, hanes a membro do governo, hanes secretário do Estado de Veteranos, tem que fornar fatin mensagem de Baema Hototo e especial para ser neuan sira. Tá, mas ela é. Ita nunca até de boa de debate neuan sira, ita neuan sira nemos, ba ira ne ba treino e ida ne, ida ne ba treino e ba fila sira hurlele malu, tabic diretamente e a processo sira ne bema ga, lolos ne la bela acontece, hodi contribui ba estabilidade, sira ne hela fatin, sira ne posto, sira ne município, no nação. Ele sabe ainda nem apela na fatin basirato no né husu basirato fo na fatin contribuição e tu angabarak a tu bele contribui a processo estabilidade na sao ninia ne importante hori no né ita bele iha hanu india ba desenvolvimento tu ir lei até te queres Gil Wansoro hateten hahu ohin ba oin veteranu sira tenki halo reflexão banian husi ka halok at sira kria unidadi hateke ba oin hodi halo desenvolvimento diak bazera saung fung tuir mai antes veteranu sira hakotu nia pregrina saung Moris Yamondo. Membro oitavo governo nemos husuba veteranu sira tenki hatene kanta hino nasional patria patria no dada bandera erdeteli iha uma oin iha komemorasaung lorong nasional sira. Almeida dos Santos, Anito Soares, GMN.